Com vocês, eu espero que sim. Bom, pessoal, hoje eu vim aqui com um vídeo muito legal que vocês me pediram, que é transformando um lixo em algo para festa, uma lembrancinha. E no vídeo de hoje, em especial, eu trouxe três lembrancinhas para vocês que eu fiz com algo que vocês iriam aí jogar no lixo, tá? Eu espero que vocês gostem muito desse tipo de vídeo, gente. Eu nunca trouxe pro canal. Se vocês gostam e querem mais, deixa um like e comenta aqui embaixo para eu saber. Se você não for inscrito no meu canal, não se esquece de se inscrever para acompanhar todos os vídeos, tá bom? E no vídeo de hoje, gente, eu ensinei vocês a fazer em primeiro esse daqui, que foi feito com um rolinho, sabe aquele rolinho ou de papel higiênico ou de papel toalha. Então ficou bem bonitinho. A segunda ideia foi feita com latinha, gente, ó, aquelas latinhas que tem tampinha de leite ou qual vocês tiverem aí. E a última ideia, gente, que eu gostei muito, foi feito com caixinha de leite, gente. Olha só. Parece que foi feito com caixinha de leite. Olha que fofurinha. Não parece. Então, se você quer aprender, fica aí, continua assistindo e não esquece de deixar o seu like, tá bom? Bora lá agora acompanhar como é que faz essas três fofurinhas. Bom, gente, vamos lá para a primeira ideia. E para a primeira ideia, ó, você vai pegar esse negocinho aqui que vem dentro do papel toalha, mas você pode usar o do papel higiênico, tá, gente? Não tem problema. A ideia que eu vi é com papel higiênico, tá? Mas eu peguei esse daqui de papel toalha porque eu não tinha nenhum hoje de papel higiênico. E aí você vai dobrar ele assim, ó. Vai dobrar, vai ficar assim. E você vai cortar no meio. Eu já medi aqui o meio, que no caso de papel higiênico você não vai precisar cortar, né? E o de papel higiênico ele é mais fininho, é melhor. Aí, ó, depois que você dobrou assim, você vai fazer assim, ó. Tá vendo? Ó. Não precisa medir, tá, gente? É só fazer assim, ó. Esse é o mais fácil. Você vai fazer assim dos dois lados, tá? O do papel higiênico eu acho que é um pouquinho mais compridinho, ó. E aí, vai ficar assim. Gente, aí, ó, vai ficar assim, tá? Aí a gente vai precisar de um pedaço de fita de cetim. Eu escolhi essa daqui, que é mais larguinha, eu acho que fica mais legal. E vamos precisar da tagzinha, gente, que no caso eu imprimi essa tagzinha aqui, ó. Que você pode fazer no tema, pode fazer como você achar melhor. Esse daqui, gente, também, se vocês quiserem, vocês podem encapar ele. Antes de fazer essa forma aqui, quando ele estiver aparecendo um rolo ainda, você pode encapar ele com papel contact também, tá? Não tem problema. Você pode também pintar ele com alguma tinta, como você preferir. E aí, ó, depois que tiver assim, você só vai colocar a fita e colar a tagzinha, gente, sem erro. Muito fácil, prático. Você também pode colar aqui, ó, uma fita na outra, mas se a sua tag for de adesivo, ó, é só colar a tagzinha. E aí vai ficar assim, gente, ó, muito simples, rápido, fácil. E aí aqui dentro você pode guardar um chocolatinho, algumas balinhas, porque não é tão grande, né? Mas dá para guardar algumas coisinhas assim. O próximo, gente, eu vou usar essa latinha aqui, ó. Vocês podem usar a latinha que vocês quiserem, tá? Pode ser aquela de leite ninho, qual você preferir. Eu vou usar essa porque é a que eu tinha aqui. Fiz um adesivo para ela também, ó. Vamos precisar também de TNT, um TNT que você acha que combine. E também eu coloquei aqui, ó, um pedacinho de tule, tá vendo? Porque eu acho que fica bonito. E uma fita de cetim, tá bom? Primeiro passo, gente, esse daqui eu imprimi no papel fotográfico adesivo, né? Então, o primeiro passo é colar aqui. Você também pode imprimir, gente, na folha de sulfite e colar com fita dupla face aqui atrás, tá? Não tem problema. Mas, como eu tinha aqui o papel adesivo, eu imprimi no papel adesivo. E agora é só colar aqui. Prontinho, gente, ó, já colei, tá? Bem direitinho, ó, eu fiz na medida certinho, então você tem que medir, né, certinho. E aí você vai pegar a tampinha. Outra ideia legal, gente, é fazer um cortezinho aqui na tampinha, ó. Pra depois, né, no início, quando você for dar na festa, vai ser com docinho. Mas depois a pessoa pode tirar, o tecido que a gente coloca na tampinha e usar de cofrinho, ó. Então, é uma ideia bem legal, tá?
Aí você vai pegar o tecido, coloca o tule que vai ficar por fora, coloca o um pedacinho de TNT. A medida disso daqui vai ter que ser dependendo da sua tampinha, tá? Então você que vai ter que medir aí. Coloca assim, ó. Essa aqui é o lado de cima da tampinha. E aí é só fazer assim, ó, como se fosse um saquinho, né, ó? E coloca aqui na latinha, tá? Colocou na latinha, vai ficar assim. E aí é só você fazer assim, ó. E amarrar a fita de cetim aqui com um lacinho. Isso daqui, na verdade, é o que vai dar um charminho, né, gente? Não tem muita utilidade, é só para dar um charminho mesmo na latinha, para ficar bonitinho. E depois a pessoa pode usar como cofrinho. E aí, é só fazer um lacinho aqui bem bonitinho. E olha só que fofura que fica, gente. Olha isso. Fala pra mim se não fica lindo. Depois, no final, eu vou mostrar todos com mais detalhes pra vocês, tá bom? O próximo, gente, é com uma caixinha de leite, tá? É melhor que seja essa daqui quadradinha, tá bom? E aí, o que que a gente vai fazer? Eu medi aqui, ó, tá vendo que tem uma lista aqui? Pra ficar quadradinho, né? O mesmo tamanho que tem de assim, eu coloquei de assim. Então, eu vou agora cortar três lados dessa caixinha, tá? Nessa lista. Ó, gente, e aí vai ficar assim, ó. Cortei três lados, tá? Agora, ó, eu vou cortar. Eu tenho que mostrar pra vocês, porque falando talvez vocês não entendam. Mas essa daqui, ó, eu vou ter que deixar na mesma medida daqui, ó, tá vendo? Vocês vão medir e deixar aqui atrás, onde você não cortou, com a mesma medida daqui, porque ela vai ser a tampinha, tá? Então, eu vou cortar aqui, ó, uma bem maior, porque daí eu vou medindo pra fazer. Gente, vai ficar assim, ó, tá vendo? Eu deixei um espacinho aqui em cima pra fazer a abinha que vai entrar ali, ó. Então, agora é o momento da gente deixar tudo retinho, ó. Corta aqui. Corta aqui. E aqui, ó, a gente vai cortar bem retinho e dobrar. O tanto que precisa pra entrar ali, tá? Como eu não deixei muito, não vai ser muito, ó. Deu certinho, tá vendo, ó? Agora a gente vai fazer um piquezinho aqui, outro aqui, outro aqui. Conforme for cortando, vocês vão entendendo, gente. Porque conforme eu vou cortando, eu acho que vocês não estão entendendo nada. Não, vocês não estão entendendo nada do que eu tô falando, mas dá pra vocês ir vendo aí, né? Eu não sei explicar muito bem. Ó, vai ficar assim, ó, tá vendo, ó? Esse daqui nós vamos enfiar pra dentro e esse daqui também. E aí, a caixinha, ó, vai ficar assim, ó, tá vendo? Agora, deu pra vocês entenderem, né, gente? Eu não sou muito boa em explicar, mas conforme eu for fazendo, dá pra vocês verem. Agora, gente, vocês podem encapar isso daqui com papel contact, tá? No caso, como eu não tinha papel contact aqui, eu imprimi essa imagem aqui, ó, numa folha inteira. E eu vou encapar essa caixinha com essa folha, ó. Vou encapar ela, tá? Prontinho, gente, ó. Já encapei toda a caixinha. Aqui dentro fica assim mesmo, né? Não tem problema. Ó, como que ela fica fechadinha, ó. Todinha encapadinha, tá? Como eu disse, vocês podem encapar com o papel contact, tá? E para finalizar, eu vou pegar uma fita também. Gente, eu tô fazendo no tema rosa, tá? Porque é como se fosse para mim. Mas vocês podem fazer no tema que vocês preferirem, tá bom? Então, agora, ó, eu coloco aqui na parte de cima, né? Dou uma viradinha aqui embaixo e aqui em cima, ó. Pode colocar a tagzinha, né? Eu tô usando essa mesma que eu usei na outra. E aí é só fazer o laço aqui em cima, deixar a tagzinha arrumadinha e fazer um laço. Lembrando, gente, que o papel contact, ele é muito mais resistente, tá? Esse daqui eu tô fazendo
só para mostrar para vocês, mas façam com um contact, tá? Compra um contact bonitinho para fazer. E olha só que fofura, gente. Aí aqui a gente dá aquela finalizada, né? Olha isso, gente. Queima a pontinha sempre, tá, gente? Da fita de cetim pra não desfiar. E olha só essa lembrancinha, gente. Essa é uma das que eu mais gostei, viu? Olha isso. É bem grandinha, né? Fica bem grande. E é como se fosse um presentinho, ó. Aqui embaixo fica assim. É como se fosse um presentinho. E aí, eu acho legal se fizer em vários temas. Pode não colocar a fita amarrada assim, pode colocar a fita amarrada de outro jeito, colocar o tema e o nome da criança. Eu acho que fica bem legal. Então, vamos lá, gente, vou mostrar pra vocês, ó. O primeiro ficou assim, é o mais simplesinho, né, gente? Mas eu não acho que fica feio, eu acho que fica muito legal. Como eu disse, se vocês quiserem colocar, né, papel contact também, enrolar isso aqui com papel contact, depois fazer esse formato, também dá. Fica legal, tá? Mas é tipo aquelas caixinhas almofadinhas mais simples, né, gente? Que não deixa de ser bonitinho. Então, se você quiser, também pode colocar o papel contact, tá? Que fica legal. O segundo foi essa daqui, que ficou linda, né? Não tem como ficar feia, ó. Vocês fazem aí no tema que vocês quiserem, do jeito que vocês quiserem. Depois a pessoa vai tirar isso daqui, pode usar como cofrinho, também cabe bastante coisinha aqui dentro. Vai depender da latinha que você vai usar, né? Mas vai ser bem útil por depois poder fazer com um cofrinho, né? Vai ficar legal. E essa daqui, gente, é a que eu tô mais apaixonada. Olha só que fofura. Tá vendo, ó? O papel fotográfico, como eu lavei a caixinha, ó, aqui, ó, deu uma molhadinha. Então, não usem papel fotográfico, gente. Eu usei só para dar ideia para vocês, tá? Usem o papel contact. E ficou assim, gente. Ficou muito fofinho, ficou quadradinho. Como vocês viram aí, ela abre, né? Eu vou mostrar para vocês aberta também. Você coloca a tagzinha, coloca o lacinho, não tem como ficar feio, gente. Fica muito bonitinho. E depois que tira o lacinho, para abrir é simples, gente. É uma caixinha mesmo, ó. Aqui dentro você pode colocar papel de seda, alguma coisa. Basta usar a criatividade, né, gente? Eu vim aqui com a ideia mais crua para vocês. Mas é isso. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Se vocês gostaram, não esquece de deixar um like aqui pra mim. Se você não for inscrito, se inscreve aqui no meu canal e não esquece de comentar aqui embaixo o que vocês acharam, tá bom? Fiquem com Deus e...